Lindóia recebeu no dia 18 de outubro a final da categoria infantil das modalidades de xadrez e tênis de mesa do GESP, Jogos Escolares do Estado de São Paulo. A equipe do Parada Técnica foi conferir de perto a competição, que aconteceu no Hotel Santiago e premiou os melhores atletas do campeonato. O xadrez ajudou muito em tomada de decisão, amadurecimento. Desde pequeno eu viajava sozinho, desde os 11 anos, assim, para jogar torneio. E fora que o jogo ajuda muito em raciocínio lógico, em matemática, em matérias exatas, ajuda um pouco, assim. O GESP é uma realização do Governo do Estado através da Secretaria de Esportes, Lazer e Juventude, com organização e administração da Federação do Desporto Escolar do Estado de São Paulo, FEDESP. Falar dessa competição é algo que orgulha o meu coração, porque é uma competição a nível estudantil que tem um nível técnico muito bom. É uma competição que serve para despertar a disposição dos alunos também na escola, né? É uma competição que incentiva o nosso trabalho dentro da escola, para que a gente consiga fazer um bom trabalho dentro da escola, para que os alunos possam se destacar, possam começar a competir. E essa competição é uma competição que serve de espelho para eles, para que futuramente eles possam estar disputando a Federação Paulista, os torneios da Confederação Brasileira. E os principais atletas, eles surgem aqui, né? Eles despertam aqui, começam a se destacar aqui, para depois se destacar a nível nacional, a nível estadual e até mesmo em nível internacional. Essa é a grande importância dessa competição, revelar os talentos pro futuro. Eu jogo faz 8 anos. E é importante. Não sei, eu só sei que sem ele eu não consigo viver, não, que eu tô acostumada a jogar desde pequenininho.